E o aparelho aqui bombando, pessoal. O lugar aqui, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, cadê o aparelho? Cara, cadê o aparelho? Ai. Cara, eu senti algo aqui próximo a mim aqui, ó. Cara, me enruga até as canelas, cara. Ai, minha nossa. Cara, e olha isso. Dá uma olhada nisso, pessoal. E olha o aparelho aí, ó. Olha o aparelho. Olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada. Dá uma olhada no aparelho, o jeito dele. Olha isso, cara. Cara, é impressionante, cara. Olha isso, olha isso. Olha isso. Opa! Cara do céu, você é louco? Opa, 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 opa. Eu acho que tô vendo algo aqui, pessoal. Olha isso. Eu tô vendo algo aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha aqui na minha frente, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Impressionante, ó. Com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Gostaria de estar agradecendo ao proprietário por estar cedendo aqui a filmagem no local, correto? Para quem é antigo no canal já conhece, mas para quem está chegando aí no canal, aqui é Lúcifer, um lugar muito antigo, tá, pessoal? Como eu vou mostrar para vocês aí agora, um lugar bem antigo que vocês estão vendo de fundo aí. Isso muito tempo atrás foi uma escola, onde professores deram aula aqui no local, certo? E eu fico feliz com isso. Mas, infelizmente, um desses professores acabou tirando a própria vida. E o lugar aqui é assombrado. É isso aí, mais uma madrugada aqui com vocês e eu espero conseguir algo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Só lembrando uma coisa também, tá, pessoal? O proprietário daquele carro que está ali, ele acabou indo viajar, então não deu para tirar, e também a gente não tem noção de quando isso vai acontecer e se acontecer, mas de qualquer forma eu sempre vou estar fazendo o retorno aqui no local para estar mostrando para vocês tanto o que eu já consegui aqui no lugar como o que eu posso conseguir futuramente. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Só mexer aqui, pessoal, que eu acredito que eu vou precisar logo de cara ali. A lanterna tá tendo um problema aqui, ó. Nessa parte aqui, eu aperto aqui, ó. Eu acredito que talvez alguém que entenda consiga colar isso aqui. Aí ela vem acender, certo? Começou desde lá do vídeo A Colônia. E tá desse jeito aí. Enfim, já está aberto aqui. E vamos lá, eu não vou estar dando a volta no local, certo? E eu vou cair para dentro já. Eu peço licença aqui do local. Aí, ó, como vocês podem ver aí, pessoal, tem a lousa, quadro negro, certo? Vou repetir para quem está chegando aqui no canal, o lugar aqui, eu já consegui muitas manifestações aqui no local, é um lugar antigo, ó. Certo? Cara, eu vou fazer o seguinte, deixa eu já acender essa lanterna de testa, caso essa outra venha apagar, e deixa eu conferir aqui como é que está a imagem para vocês.
Deixa eu ver aqui. Assim fica melhor, né? É isso. É um lugar um pouco amplo. Como as coisas estão um pouco distantes, longe aqui, não... Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Eu sei que vós já deves ter reconhecido a minha... Opa, opa, um sentimento aqui, pessoal, que algo tocou aqui na minha barriga. Eu tive um sentimento que algo tocou na minha barriga. E é isso, se vós estáis me ouvindo aqui, mostre a tua presença aqui no local. Eu peço que vós mostre a tua presença aqui nesse lugar. Opa! Olha aquilo! Olha aquilo, olha aquilo! Olha isso! Olha isso! Olha isso, pessoal! Olha isso, cara! Ai, minha nossa! Cara, dá uma olhada nisso, ó! Olha isso! E aqui, cara? Dá uma olhada aqui, pessoal! Olha o jeito que enruga o braço, cara. Cara, isso retorce meu estômago, vocês não têm noção. Cara, tá doendo bastante meu peito aqui, cara. Eu vou me afastar aqui nesse momento, pessoal. Tô tendo uma dor forte aqui no meu peito. Tá doendo bastante meu peito aqui agora, nesse momento. Tô sentindo uma dor forte no meu peito. Eu vou me afastar aqui agora. Porque isso não é legal. Isso não é legal. Opa, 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 cara. Veio um ar quente aqui no meu rosto, aqui desse lado. Veio um ar quente, pessoal. Veio um ar quente. Deixa eu tirar aqui essa lanterna, porque agora tem a luz aqui, ó. Eu senti, eu tava aqui filmando pra cá, eu senti um vento quente batendo aqui assim no meu rosto, cara. Vindo daqui, ó. Um mormaço vindo aqui desse lugar, pessoal. Olha o jeito que eu tô arrepiado, cara. Qualquer coisa eu volto aqui. Mas eu vou estar entrando nesse lugar aqui, ó. Porque eu senti um vento forte, cara. Um mormaço vindo aos meus... ao meu rosto. Aqui foi onde eu já tive aquelas aparições, pessoal. Não é fácil estar entrando num lugar desse. Ai, minha nossa. Eu peço licença aqui desse lugar. Olha aquilo! Olha aquilo! Olha aquilo, o jeito que mexeu, cara. Cara, você é louco? Cara, impressionou. Opa, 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 opa! Olha isso! Olha isso, pessoal! Olha isso, cara! Vocês têm noção disso? Cara, e lá em cima. Opa, opa, opa! Olha isso! Cara do céu! Ai, minha nossa!
Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Impressionante, cara. Ai, minha nossa. Escuta, olha isso, olha isso. Está um cheiro forte aqui, pessoal. Está um cheiro forte aqui no lugar. Ai, minha nossa. Cara, você é louco? Cara, veio algo aqui agora. Escuta. Olha isso. Eu tô segurando a lanterna aqui, segurando o aparelho aqui, pessoal, que veio aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Veio aqui. Cara, isso aqui entra. Tá cheio aqui de cupim, hein? Existe algo aqui, nesse momento, que está próximo a mim, que se comunique comigo através desse aparelho. Olha lá. Deixa eu tirar um pouco aqui a lanterna, pessoal. Cara, não vai dar pra soltar, a lanterna acabou quebrando aqui, ó. Olha isso, ó. Olha lá. Eu não posso soltar a lanterna, tá, pessoal? Vou ter que enroscar de novo aqui no... Escuta. Olha isso. E olha o aparelho. E olha isso, cara. Olha isso. Olha isso. Vou mostrar pra vocês o jeito que ficou a lanterna aqui, ó. Chegou a escapar. Eu vou tá arrumando aqui agora. Cara do céu, você é louco? E o aparelho aqui bombando, pessoal. O lugar aqui, você é louco? Opa. Cara, cadê o aparelho? Cara, eu senti algo aqui próximo a mim, aqui, ó. Cara, me enruga até as canelas, cara. Ai, minha nossa. Cara, e olha isso. Dá uma olhada nisso, pessoal. E olha o aparelho aí, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada no aparelho do jeito dele. Olha isso, cara, é impressionante. Olha isso. Opa! Cara do céu, você é louco? Opa!
você é louco. Ai, meu Deus. Escapou. Cara, você é louco? Você é louco? Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Até a próxima com mais memória sobrenatural. Cara, eu tô aqui arrepiado, cara. Olha isso aqui rugado. Olha isso aqui rugado, cara. Você é louco? Olha aqui os dois braços. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Oh.